Fala seus cachorros, beleza? Eu sou o Edu, bem-vindo a Futirinhas, vou pedir pra você o seu like já, tá? Se inscreve no canal se você não for inscrito e se inscreve lá também no meu canal do Santos, vem pro Peixão O link está aqui na descrição e também no canal do Corinthians, do Pepe, o Crack Pepe, o link também está na descrição Resolvi ousar, hein? Vamos chegar a 30 mil inscritos lá, a cada 10 eu vou dar duas camisas, tô nem aí Tô, tô doido, tô doido, eu vou usar a grana que dá lá pra dar... Pra presentear a galera que se inscrever lá, então... Vai lá, se inscreve, beleza? Estamos chegando a fazer seis de uma vez lá. Porque estamos chegando a 30 e não fiz nem a primeira. Mas beleza, vamos fazer. Enfim, vamos falar aí da vitória do Bayern de Munique em cima do, do Barcelona. E também da derrota do Manchester United para os jovens menino, o Young Boys. Tá certo? Começando aí com o Barça. O Barcelona recebeu o Bayern de Munique no Camp Nou, né? Primeiro jogo do Champions League sem o Messi, aquela coisa toda. O Barça até a volta do Coutinho foi uma coisa boa entrou razoavelmente bem, né? dentro das proporções aí do jogo. Mas a gente já esperava que o Bayern de Munique fosse ser superior, fosse comandar as ações do jogo, é um time mais preparado, tem um grande técnico, o Nagelsmann tem muita visão de, de tática muito, muito boa, cara, é um grande treinador. E foi o que aconteceu. O Bayern desde o começo Começou tocando muito mais a bola, pressionando no ataque, é, tendo muita chance, aquela coisa massacrante de ficar dentro da área adversária e aquele desespero para tirar a bola de alguma maneira, foi isso que o Barcelona tentou fazer. E toda grande chance, grande chance, que o Barcelona tentava criar, precisava correr demais, porque era um contra-ataque. Então, basicamente, eram jogadas do Depay, do Memphis e do De Jong, do Frank De Jong, porque o Luke De Jong... Fez uma partida horrorosa, né? Eu acho ele um jogador bem fraco, ainda mais para esse tipo de jogo. Ele é aquele centroavante mais trombador, ele não é centroavante de contra-ataque. Eu acho que o Coyman entendeu muito errado o jogo. Ele foi com três zagueiros, né? Mas ele entendeu errado o jogo para colocar o Luke De Jong. Ele poderia ter colocado um jogador mais rápido. Até o Brat White nesse jogo seria mais interessante do que o Luke de Jong, porque o Luke de Jong é um trombador, não é um cara de velocidade. Então, basicamente, era o Memphis tentando puxar contra-ataque e o Frank de Jong sendo meia cerebral, de pegar a bola na defesa e tentar levar até o ataque. Foi o melhor jogador do Barcelona no jogo, foi o Frank de Jong. Eu também e acho também o Memphis que é um os que mais ofereceram algum tipo de perigo para o gol do Neuer. Só que o Bayern, cara, é um time muito, muito, muito forte. É, O Musiala jogou muito bem do lado direito. Tanto assim, ó, o Coman reserva, o Nabi tava na reserva. Cara, sabe? É um time muito forte, cara. O Lucas Hernandes é reserva, o Sul, o Stanisic é reserva. Então, assim, tem, tem um time muito bom, cara. E aí, cara, o primeiro gol acabou saindo numa cagada, né? Num chute do Miller. O Ter Stegen tava todo na bola, a bola bateu nas costas, acho que foi do, do Piquet. Foi, aliás, foi do Eric Garcia batendo no bumbum do Eric Garcia. E 1x0 para o Bayern de Munique E aí, né, não teve o que fazer. O Barcelona basicamente ficou na defesa e você via esforço, né? Muito moleque. Depois começou a entrar um monte de moleque. É, entrou o Gavi, entrou o Balde, que entrou bem no lugar do Alba, inclusive, né? Entrou bem, foi bem acionado. O Coutinho voltou, é, entrou no lugar do Luke de Jong, mas também não, não fez grandes coisas ali. Mas tentou puxar para o meio e bater, tentou puxar uma jogada ou outra. Agora a camisa 14 de novo, foi a camisa que ele jogou a primeira passagem no Barcelona, né? É, depois, cara, não teve nada. O Lewandowski comandou todas as ações de, de ataque. O que sobrava era o Lewandowski, né? O Lewandowski fez dois gols totalmente esperados. É um cara incrível, um ataque incrível. O Bayern tá entre os grandes favoritos ao título, sim. Por mais que não tenha comprado meio mundo, é um time muito forte. Mas contratou um grande técnico, perdeu um grande técnico e contratou outro grande técnico. É uma aposta, mas que vinha fazendo um grande trabalho. No Leipzig. Então, o Nagelsmann, assim, é muito novo ainda. O Nagelsmann tem 34 anos, se eu não me engano. Tem a carreira toda pela frente, cara. Tem mais 30 anos de trabalho, pelo menos, aí, como treinador. E, pelo que parece, é um cara que vai sempre tentar usar e tentar se atualizar e tentar renovar o trabalho. Então, assim, é um técnico pra muitos e muitos anos, aí, pelo menos pra uma década de Bayern de Munique, aí, não sei que aconteça um desastre. Ou ele queira sair, ou a Alemanha leve ele, né? Como foi a coisa o caso do Hans Flick ali mas tá assim foi um jogo totalmente fácil para o Bayern de Munique e assim tinha determinados momentos do jogo que se assistia olhando parecia aquele amistosão de fim de ano já porque sabia que o Barcelona não ia fazer nada sabia que o Barcelona não oferecia resistência nenhuma e se o Bayern pressionasse mais poderia colocar muito mais gols dentro do gol do Ter Stegen o Neuer trabalhou muito pouco a defesa do, do Bayern teve pouco trabalho quem trabalhou mais foi o Pamekano, fez um grande jogo acabou tomando amarelo também mas fez um grande jogo e assim, cara, é um time sensacional, né? A gente já tá chovendo molhado, né? Foi semifinalista da última Champions, ganhou a outra. E com essa também, pelo menos, eu acho que semifinal chega também. É um time muito forte, tá? Entre os postulantes ao título. E se for campeão, não é, des... não é... seria surpresa nenhuma. Afinal, tem o um atacante mais letal do mundo hoje, que é o Lewandowski. O Lewandowski, se eu não me engano, tem 47 gols em 36 jogos. É muita coisa. Fora as assistências, que eu acho que são 12. É um absurdo o desempenho do Lewandowski. Ele tá num desempenho... Nível Messi dos 90 gols lá, cara. De meter gol o tempo inteiro. Em todos os jogos. E não é só no, na Bundesliga. É na Champions também. Todo jogo de altíssimo nível, o Lewandowski tá metendo gol, cara. É 33 anos, né? Opa, tem um negocinho no meu cabelo aqui. Ah, tirei. Aqui, achei. Achei, achei. É um negocinho Tirei. Enfim, tá jogando demais. E, cara, é um grande craque. Com relação ao Manchester United, o Cristiano Ronaldo fez gol, né? Ele fez o gol. Fez o gol e só. Porque o Manchester United entrou muito, muito mal contra o Young Boys. O Young Boys fez um grande jogo. O Manchester United teve dois chutes ao gol no jogo todo. Um deles foi o gol do Cristiano Ronaldo. De resto, foram 19 chutes do Young Boys. O Young Boys jogou para vencer o jogo e mereceu a vitória. Acabou sendo aquela vitória no último minuto. Pô, emoção pra caramba. Gol, gol no, no, praticamente no último lance. Os moleques chorando e tal. Foi uma grande vitória do Young Boys. Mas não é terra arrasada também, porque já tá falando, ah, o Manchester United vai nem passar da primeira fase, isso aqui. É, eu elogiei o Air que ele teve muita evolução pro que ele começou no Manchester United. Mas ainda assim, há certos problemas. Ele tirou o Cristiano Ronaldo para botar o Lingard, e o Lingard acabou se dando o passe, né? Ele foi com a bola pro De Gea, e o Young Boys acabou fazendo o gol, então ele acabou dando o passe pro gol, e deu assistência. Mas, cara, uma coisa que eu aprendi, foi o Luxemburgo que falou... Quando ele estava no Real Madrid, o Zidane e o Ronaldo foram substituídos num jogo. E o Real Madrid acabou perdendo para a Juventus. Tava 1 a 0, eles estavam cansados, mas o Luxemburgo tirou os dois para substituir para botar caras mais descansados e a Juventus acabou virando o jogo. E depois do jogo o Zidane falou para ele: "A gente não pode sair porque os caras respeitam a gente. Se a gente sai, eles ficam mais relaxados e jogam mais, com a gente em campo mesmo cansados, os caras ficam preocupados. Então tem sempre dois, três caras preocupados com a gente o tempo inteiro. E o time fica preso. Não consegue sair tanto. Então você tem que trocar outros caras. E é verdade. Esse tipo de cara. Não sei que o Cristiano Ronaldo tenha pedido pra sair, mas o, o Cristiano Ronaldo não pode sair em certos, certos jogos. Esse jogo, principalmente, não poderia sair. Por quê? Porque era um time que tava amassando o Manchester United e às vezes num desafogo ali. É um cara que ainda é muito veloz com 36 anos de idade, cara. Ele ainda é muito rápido, ele ainda vai para cima, ele ainda dá distância de zagueiro. Então não dá pra simplesmente substituir. Podia substituir o outro, deixar ele mais isolado, deixar ele só para contra-ataque, né? Mas não era o jogo para substituir. E também o Manchester United não pode ser permissivo desse jeito. Por mais que tenha tido o ambiçaca expulso, não pode ser permissivo desse jeito, assim, deixar ser totalmente comandado, como foi pelo Young Boys. Que é o Young Boys, né, cara? É um time da Suíça, é um time pequeno. É grande na Suíça, mas é um time pequeno a nível internacional. Então é isso. E só um negócio: no Barcelona, o Koeman e o Laporta já estão em rota de colisão. O Koeman falou que ele vai tirar o Barcelona dessa situação, que depende dele, não sei o quê. E que não depende de diretoria. E o Laporta falou que não. Que quem vai tirar o Barcelona dessa situação é a diretoria com. tocando a parte financeira agora, porque a situação é calamitosa. Então já há um choque de de egos ali dentro do Barcelona, que a temporada acabou de começar, cara. A temporada acabou de começar. E o Laporta, ele veio pro primeiro ano dele aqui agora. Então, como será que vai ser essa relação dos dois aí, já começando a ter uns entreveiros? O Laporta já bate dedo que quer mais um 4-3-3, quer um time mais ofensivo, não sei o quê. E o Koeman tá indo no 3-5-2, tá sendo um pouco mais... É, cuidadoso porque não dá para simplesmente soltar o Barcelona agora, porque o time não é tão forte quanto era nas outras temporadas. O time ainda tem, tem tá sem o Sufate ainda que tá fazendo falta, tem jogadores fora, até o Agüero tá fora, então o, não dá pra simplesmente soltar o Barcelona para cima de todo mundo achando que é o Barcelona de outros tempos. Não é, é um processo de reconstrução que vai ser árduo, doloroso e lento, não vai ser de um dia para o outro. E o Barcelona já passou por isso antes pelo menos no jogo você via que a torcida estava apoiando mesmo os jogadores da base ali não ficou pegando no pé deles as tentativas deles eles eram aplaudidos eram incentivados então a torcida meio que entende o momento mas pega no pé sim porque a situação é muito ruim só que é uma situação que caiu no colo desse, dessa diretoria atual né eles, lógico que eles foram atrás para serem é, diretores para mandarem no clube agora mas não é uma situação fácil é uma situação muito difícil de lidar mas a gente está falando de um time que tem muito potencial financeiro, então assim é uma situação mais fácil de reverter comparando com os times no Brasil, entendeu? O, a grana que rola no futebol europeu é muito mais forte, então eu acho que o Barcelona de um ano, dois aí consegue pelo menos recuperar financeiramente para depois começar aquele processo árduo e mais incisivo no elenco. Mas eu quero saber a sua opinião, o que você achou do jogo, tá? Diz aí, diz aí também sobre o jogo do Cristiano Ronaldo, do Manchester United. O que você achou? Quero saber a sua opinião. Faz o cocô, curta comente, compartilhe. Tamo junto, até o próximo vídeo. É nóis e tchau.